Prezados companheiros, queridas companheiras, prezados amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas nós estamos aí acompanhando com muita atenção, né, os desdobramentos diários das políticas Silvani, Teresina, Piauí, implementadas pelo governo Bolsonaro. As políticas do governo Bolsonaro não são políticas isoladas. Eu gosto dessa ideia, desse conceito, de que, na realidade, é uma visão sistêmica. Uma visão sistêmica de captura das instituições, de controle das instituições, de controle da circulação de ideias, da opinião das pessoas. Em larga medida, isso está na base da lógica do governo Bolsonaro. O governo Bolsonaro é um governo que foi eleito com um determinado discurso, um presidente que, notadamente, Bolsonaro é uma figura que tem uma história de desprezo com a democracia, Rosa. Ele não esconde isso de ninguém, mas ele não se elegeu com esse discurso. Bolsonaro não se elegeu com esse discurso. Ah, eu vou ganhar a eleição, vou acabar com a democracia nas universidades, eu vou ganhar a eleição. Não. Ele se elegeu com o discurso de que ele representava a nova política, a novidade da política. Mesmo sendo um cara com 27 anos, 4 anos, né? Quase 30 anos como deputado federal, quase 30 anos como deputado federal, os filhos, um é deputado, o outro é senador, o outro é vereador, construíram um verdadeiro patrimônio empresarial, enriqueceram com a política, o que é algo raro. Não é comum. Mas ele não se elegeu, ele não fez na campanha eleitoral um discurso que dissesse: olha, eu vou ganhar e vou acabar com a democracia, vou acabar. Não, ele não fez isso. Meu caro Friedrich Eloir de Agudo. E as universidades, elas sempre foram um alvo prioritário, um alvo privilegiado dos fascistas, de uma forma geral. A extrema-direita nunca gostou das universidades. Os ignorantes, de uma forma geral, os pobres de espírito, os tolos, de uma forma geral, sempre são figuras que desprezam a universidade, porque eles desprezam o conhecimento, eles desprezam a ciência, eles desprezam a cultura. Então, quando começa agora o governo Bolsonaro a avançar para dentro das universidades, me parece bastante evidente que isso não tem nada de novidade, Liege. Isso é certo, na realidade, uma consequência daquilo que ele já tem feito, consequência daquilo que ele tem defendido, né? Que é assumir o controle de qualquer espaço da sociedade que possa significar algum tipo de empecilho para o seu projeto de poder e, ao mesmo tempo, que possa desenvolver uma capacidade crítica, analítica. As pessoas possam aprender a pensar de maneira crítica. E as universidades são, por excelência, um espaço que desenvolve essa capacidade crítica no ser humano, no indivíduo. Então, o Bolsonaro, ele não gosta das universidades. Ele nunca gostou das universidades. Ele tem um desprezo pelo conhecimento, ele tem um desprezo pela ciência, porque ele se sente ameaçado. Todo ignorante, todo estúpido, todo burro, ele se sente ameaçado pelo conhecimento, pela cultura, pela ciência, né? Pelo esclarecimento. Por que razão os governos autoritários queimam livros?
Por que razão os governos autoritários queimam livro, proíbem peças de teatro, proíbem filmes, proíbem músicas? Por quê? Porque a arte, a cultura, o conhecimento, a ciência são emancipatórios. Ajuda o ser humano a se emancipar da ignorância, né? Então, nós temos que entender, dentro de um sistema de ideias mais amplo, onde, para ele, as universidades sempre foram um fator de risco, de risco. Por isso, uma das primeiras medidas que eles têm implementado é mudar as regras e não permitir mais, Renato, que a comunidade universitária escolha o seu reitor, escolha o seu reitor. Os cursos possam escolher os coordenadores de cursos, os departamentos possam escolher os diretores de departamentos, diretores de centro, coordenadores de campi, né? Por quê? Porque ele quer assumir o controle dessas instituições e colocar nessas instituições pessoas que tenham baixa capacidade de elaboração científica, cultural e social. Ele quer ter como reitor um ignorante, ele quer ter como reitor alguém subserviente. Vamos falar uma linguagem popular, ele quer ter um capacho, ele quer ter um capacho, ele quer ter um serviçal. É isso que ele quer ter um serviçal a serviço dele. E agora, então, eles resolveram, né, perseguir os professores das universidades. Eles querem agora perseguir os professores das universidades, o que é algo muito grave. Que é algo muito grave. Se nós considerarmos, né, toda a questão da autonomia universitária e assim por diante. Um momento que eu vou votar aqui. Que eu vou votar. Um pequeno momentinho aqui, só para eu concluir aqui uma votação. Não abriu ainda? Já vai abrir? Votar. Estava comentando com vocês, gente, exatamente esse aspecto, né? Da maneira como os governos autoritários têm uma ojeriza à ciência, ao conhecimento, à cultura, em particular às universidades, né? Então, qual é a notícia aqui que nós temos, né? MEC assume postura ditatorial e inicia caça aos professores, inicia caça aos professores, né? Essa figura grotesca que ele colocou de ministro da Educação, né, se presta para esse papel. O ofício do Ministério da Educação, comandado por Milton Ribeiro, defende a adoção de medidas para prevenir e punir atos políticos partidários das universidades federais. Um ofício encaminhado pelo Ministério da Educação às universidades, no dia 7 de fevereiro, defende a adoção de medidas para prevenir e punir atos políticos partidários nas instituições públicas federais de ensino. Recentemente, a Controladoria-Geral da União abriu processo contra dois professores da Universidade Federal de Pelotas que criticaram Jair Bolsonaro nas redes sociais. De acordo com o G1, a orientação do Ministério tem como base uma recomendação feita em 2019 pelo Procurador-Geral da República de Goiás, bolsonarista Ailton Benedito de Souza. No documento, o MEC faz referência ao texto do procurador e alega caber punição e comentários aos atos políticos nos espaços onde funcionam os serviços públicos.
bem como se utilizarem páginas eletrônicas, redes de comunicação e outros meios. O ofício, assinado pelo diretor de desenvolvimento de redes, Eduardo Gomes Salgado, também diz que a promoção de eventos, protestos, manifestações de natureza política partidária, contrários ou favoráveis ao governo, caracteriza imoralidade administrativa. Então, vejam vocês que a CGU abre processo contra professores universitários que criticaram o Bolsonaro nas redes sociais. A representação contra os professores foi assinada pelo deputado Bibo Nunes, pedindo punição aos servidores. Um dos professores perseguidos é o ex-reitor da Universidade Federal de Pelotas, Pedro Alau. Ele é um crítico do posicionamento adotado por Bolsonaro no enfrentamento à pandemia. Ele teve que assinar um documento dizendo que nos próximos 2 anos não pode repetir esta afirmação. O outro alvo é o professor Heraldo dos Santos Pinheiro. O que é isso, meus irmãos? Em janeiro, os professores teriam manifestado desapreço ao presidente da República. Mas que bárbaro. Então, nós estamos diante de uma situação quase inacreditável. Quase inacreditável. Dois professores, entre eles o ex-reitor, constrangido a assinar um termo de ajustamento de conduta, ficando proibido de fazer manifestações que possam ser consideradas ofensivas à figura do presidente da República pelos próximos 2 anos. Eu falo isso com pesar, gente, falo isso com pesar, uma certa dose de tristeza, porque boa parte da minha história, boa parte da minha formação, ela é uma formação que ocorreu no âmbito da Universidade Federal de Santa Maria. Eu digo que eu sou filho da Universidade Federal de Santa Maria, eu me criei dentro da Universidade Federal de Santa Maria. Eu estudei no Colégio Agrícola da Universidade Federal de Santa Maria. Eu sou uma pessoa que aprendi a fazer política dentro da Universidade Federal de Santa Maria. Construí a minha história, a minha trajetória dentro da Universidade Federal de Santa Maria, lutando pela democracia, lutando contra a ditadura, lutando contra o autoritarismo. Então, a gente vê, agora, quase 40, quase 35 anos depois, gente, nós conquistamos as eleições diretas para reitor em Santa Maria em 1985, gente. 95, 2005, 2015, fazem 35 anos, 36 anos. Que nós conquistamos o direito da comunidade universitária, professor André de Carvalho Pedroso de Soledade. Fazem 36 anos que a comunidade universitária conquistou o direito de eleger o seu reitor. E esse direito agora nos está sendo tirado. Esse direito agora nos está sendo violado, aviltado, por um governo autoritário. Um governo que despreza a democracia, que, em particular, despreza as universidades. As universidades. Hoje é dia 2 ou hoje é dia 3? Eu acho que hoje é dia 2. Não, hoje é dia 3. Hoje é dia 3, né, gente? Hoje é dia 3.
Então não atualizou ainda o mapa da Secretaria de Saúde do Estado do Rio Grande do Sul com relação ao número de casos e número de óbitos hoje do Covid no Rio Grande do Sul. Né? Nós estamos aqui com os dados do dia 2, ainda com os dados do dia 2. Né? Hoje é dia 3. Obrigado, pessoal. Obrigado. Né? Eu tô muito preocupado, gente, muito preocupado e receoso. Receoso que hoje a gente possa bater mais um recorde negativo do número de casos e do número de óbitos no país. Né? Eu acho que hoje a gente pode voltar a bater o recorde. E isso revela, né, aquilo que a gente tem conversado, que é o agravamento exponencial do número de casos, de internação, de internações e de óbitos. Né? Eu só escuto relatos dando conta que em todo o Brasil, praticamente em todo o Brasil, há uma explosão de novos casos, de superlotação dos hospitais, de esgotamento da capacidade hospitalar. Praticamente os leitos de UTI no Brasil inteiro estão, né, de uma hora para outra, sendo ocupados pelo Covid. Até foi feito um esforço para abrir alguns leitos novos, mas já há um problema de falta de profissionais, de falta de médicos, de falta de enfermeiras, de técnicos com algum nível de experiência e numa medicina intensiva para você poder atuar dentro de uma UTI. E as informações que me chegam, né, em todos os cantos do Brasil, são informações que só comprovam, né, que essas minhas preocupações não são em vão. Pelo contrário, né? As informações que chegam até nós, todas elas revelam exatamente que essas preocupações são absolutamente necessárias, diria assim, urgentes, né? Urgentes. Após recorde de mortes, Bolsonaro diz criar um pânico, né? Bolsonaro diz que criar um pânico. O Brasil registrou 1.726 mortes no Brasil. O Bolsonaro criticou a imprensa em conversa com apoiadores. Um dia depois do país registrar um novo recorde de mortes, Bolsonaro falou aos apoiadores: criaram pânico, né? O problema está aí, lamentamos, mas você não pode entrar em pânico. Que nem a política do novo, do fique em casa. O pessoal vai morrer de fome, de depressão. Bolsonaro fez um comentário em conversa com apoiadores em frente ao Palácio do Alvorada. O presidente voltou a criticar a imprensa. Segundo o presidente, é um pânico desnecessário. Eu fico perplexo, gente, fico perplexo porque o Bolsonaro não revela qualquer sentimento, qualquer empatia. O Bolsonaro não revela qualquer nível de sensibilidade, se é que ele tem isso. Né? Eu já vi vários gestores, governadores, prefeitos, secretários de saúde, médicos, enfermeiros, eu já vi pessoas tomadas pela profunda emoção de estar na linha de frente diante de uma situação como essa que nós estamos vivendo. Mas eu não vejo, por parte do Bolsonaro, qualquer demonstração de afeto. Qualquer demonstração de carinho, qualquer demonstração de conforto. É como se ele não estivesse tratando com pessoas. É como se, de fato, ele não tivesse nada a ver com o que está acontecendo. Eu acho que, no fundo, ele pensa mesmo. Acho que ele não se enxerga na condição de presidente da República, porque ele sabe a sua pequenez, ele sabe a sua mediocridade. Então, não é nem ele mesmo, nem ele consegue se colocar na posição de presidente, porque nem ele acredita. Nem ele acredita que hoje ele é presidente da República. Porque ninguém melhor do que nós, porque nos conhecemos, né, gente? Ninguém melhor do que o próprio Bolsonaro é sabedor da sua estupidez, da sua mediocridade, da sua ignorância, né, da sua baixa capacidade de gestão.
Ninguém melhor do que o Bolsonaro sabe, né, quem ele é. E ninguém melhor do que o Bolsonaro, Yara, minha querida Yara Pinto, que agora também se inscreveu no nosso grupo do YouTube, Yara. Agora senti firmeza. Agora senti firmeza. Yara se inscreveu lá no grupo do YouTube, né? Então, gente, o problema é o seguinte. Ninguém conhece o Bolsonaro melhor do que ele mesmo. Ele deve se olhar no espelho e deve pensar, mas como é que o Brasil fez isso, gente? Como é que o Brasil cometeu essa insensatez? Como é que o Brasil cometeu essa loucura de me colocar como presidente? Mas será que as pessoas não me conhecem? O Bolsonaro, ele deve pensar. Ele deve pensar. Mas, gente, não tinha ninguém melhor para colocar. Botaram eu? Mas que maleza está esse país? Botar uma figura como eu de presidente da República, é isso que ele deve pensar. É isso que ele deve pensar nele mesmo. Né? Por quê? Porque ele sabe da sua mediocridade, ele sabe da sua estupidez, ele sabe da sua ignorância. Ele sabe que nunca foi gestor de nada. Né? Ele sabe que ele sempre foi um político medíocre, ele sempre foi um militar medíocre. Ele é medíocre em tudo, né, gente? Ele é medíocre em tudo. Ele deve pensar, mas como é que um cara como eu, medíocre, fui um policial de merda, fui um deputado medíocre, fui um político terrível, me envolvi em todo tipo de sacanagem, sempre fui meio pervertido, um adulador da ditadura. Meus filhos estão aí envolvidos até o pescoço, tudo que é esquema. E mesmo assim eu viro presidente da República, ele deve pensar que tem alguma coisa errada, né, gente? Tem alguma coisa que não bate bem. Kleber Leite. Olá, Kleber Leite de Campinas. Olá, Yara Pinto. Olá, Esperança Lopes. Olá, Leni Moreira. Olá, Renata Abelim. Olá, Rangel Maria. Olá, Renata. Olá, Sueli. É o povo presente aqui na Rede da Resistência. O Alessandro acha que ele se acha perfeito. O Alessandro é de outra teoria. O Alessandro acha que ele para na frente do espelho e fala: espelho mágico, espelho meu. Você conhece alguém mais bonito do que eu? Espelho mágico, espelho meu. Você conhece alguém mais inteligente do que eu? O nosso camarada e amigo. Alessandro Diniz acha que é mais provável que ele faça isso. Eu acho que não, viu, Tchê? Eu acho que não, acho que ele é medíocre. Olá, Jorge Freitas, Novo Hamburgo. Olá, Wagner Campanello, Campanello, São Bernardo, Cláudia Garcia, Luciana Ribeiro, Marlene Mendes, Jorge Albuquerque, Paulo Quadrado. Caça as bruxas nas universidades, meu irmão Paulo Quadrado. Fiz questão de te mandar aí o link, porque você é um servidor da Universidade Federal de Santa Maria. Olá, Mário Dutra. Olá, meu amigo Tigrão, lá do Itararé, professor de Educação Física. Fala, Tigrão. Olá, Jorge Albuquerque. Olá, Luciana Ribeiro. É o povo unido. Povo unido, gente. Está aí ligado na rede da resistência. Ligado no canal da resistência. E dessa maneira a gente vai tocando, vai tocando. Né? Mais tarde a gente traz aí notícias da última hora. Quem ainda não deu like, deu like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não deu superchat, pode mandar o superchat. Quem ainda não nos informou a cidade da onde acompanha a nossa transmissão, por favor, nos indique a cidade. Só, meus queridos companheiros e companheiras, votaram no cara, tá aí, gente. Se plantar semente de laranja, nasce laranja. Se plantar abóbora, nasce abóbora. Tu bota um estúpido, um ignorante, um imbecil, infeliz, de presidente da República, por que razão daria certo? Por que razão daria certo? Ele ia ficar inteligente de uma hora para outra? Ele ia ficar o cara sensível da hora para outra? Ele ia deixar de ser o cara podre, perverso, como ele sempre foi? Sinceramente, vocês acreditam nisso? Vocês acreditam nisso? Não, gente, é de chorar, é de chorar. Né? Forte abraço, meu povo, forte abraço. Vamos trabalhar, vamos trabalhar.